Oi, gente, tudo certo? Eu tô aqui fazendo meu planejamento do dia de hoje da semana, porque hoje é dia de tirar as coisas da caixa e arrumar de fato aqui em casa, né? Eu troquei de apartamento com o Matheus, porque na verdade era pra eu ficar nesse apartamento mesmo, mas trocaram as chaves, então a gente já trouxe tudo pra cá, já tem algumas coisas prontas, mas agora eu tenho que anotar aqui tudo o que eu tenho que fazer no dia, porque não é pouca coisa. Eu tenho muita caixa pra tirar, tipo, desvaziar, sabe? Eu tô com medo de não dar tempo e eu queria esvaziar até o final dessa semana, mas tudo certo, eu vou chamar o pessoal, vai vir umas pessoas aí, no caso o Matheus vai vir me visitar hoje, e daí ele vai me ajudar, né? Ele já deve estar chegando. Olha, eu já falei pra você não subir nesse móvel, panqueca. Se ele quebrar, você cai. Ou se você cair, menina, você tá na pontinha do móvel. Eu já falei que não é pra você subir aí. Ai, ai, é pela 20ª vez que eu falo isso. E ainda me olha com olhar de deboche. Nunca vi isso. Então, amor, eu tenho uma surpresa pra você. Eu acho que você vai gostar bastante. E eu acho que ela vai ser útil pra desencaixotar as caixas. Duvido você acertar. O que tá acontecendo? Não acredito! Olha! Meu Deus! Quanto tempo! Ai, que emoção! Que felicidade! Quanto tempo! Bom, pessoal, a gente trabalhou muito e só sobraram essas caixas aqui. Meu quarto tá quase pronto, assim. E agora o Matheus vai embora e eu vou lá despedir dele. Ah, Alice, eu esqueci de te falar, mas eu comprei uns ingressos pra gente jogar tênis. Você topa, né? Eu acho que vai ser super divertido praticar um esporte novo. É uma arena, um lugar assim pra jogar tênis e eu garanto que você vai gostar, tá bom? A gente marca certinho essa semana, mas eu passo aqui pra te buscar. Ai, eu vou adorar jogar tênis, inclusive já tô pensando na minha roupa.
Bom, pessoal, o Matheus e a Olivia foram embora. A Olivia foi embora mais cedo que o Matheus, porque ela tinha umas coisas pra resolver em casa. Mas eu e o Matheus continuamos. Oi, aqui. Oi, pessoal. Eu terminei de comer. Cansada. Hoje o dia foi muito produtivo. Conseguimos fazer muitas coisas. No próximo episódio aqui de Alice em New York, eu vou trazer as coisas já prontas pra vocês. Então, em breve eu faço house tour aqui do apartamento. Mas esse foi o vídeo, né, gente? Eu também vou falar sobre a minha viagem pra ir pro chá revelação da minha mãe, da bebê, né, do meu irmão. Então, eu não sei se é menino ou menina e aí talvez eu vá pro chá revelação. Mas, bom, gente, esse foi o vídeo. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Estamos rumo a 100k. E é isso. Beijos. Tchau! Thank you.